I met him on a sunny day in late July, and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Oh, 'cause we wanted different things, and I have to deal with it, but it's not easy. So tell me how to let go, 'cause you really seem to know how to carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level, 'cause I wanted that great love, like standing in the middle. Oi meninas, começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou fazer uma mudança aqui no quarto, eu vou tentar dar uma mudada aqui no quarto de Mariane. Vou dar uma geral, uma faxina, né, pra poder mudar os móveis de lugar. Vamos ver se eu vou conseguir, se eu vou gostar. Se eu não gostar, da próxima vez eu já mudo já, né, e volto pro lugar original de cada móvel aqui do quarto, tá? Espero demais que vocês gostem de acompanhar mais um vídeo aqui no canal, tá, gente? Se der pra me gravar outras coisas, eu vou gravando aí no decorrer do dia pra vocês, tá? Já deixa o joinha, se inscreva no canal, se não for inscrito. Se quiser também passar lá no Instagram para me seguir, eu vou deixar passando aqui embaixo. E eu vim agradecer, muito obrigada a todos vocês que estão chegando e que já tá aqui também faz tempo. Vocês são muito importantes aqui para mim no canal, tá bom, gente? A companhia de vocês é muito importante. E só meus agradecimentos por todas vocês que estão aqui sempre me incentivando, me dando força para continuar, né? E essas pessoas é que fazem a diferença. Então eu vou deixar muito de falação e vamos embora lá para mais um vídeo. Deixa eu mostrar pra vocês como é que está aqui o quarto. Eu vou tirar isso aqui do quarto, vou deixar o mais vazio possível pra eu poder fazer aqui a arrumação. Eu quero virar essa cama, tirar essa cama daqui. Esse guarda-roupa eu quero chegar um pouquinho pra cá. Não sei se vai ficar legal, mas vou tirar tudo de dentro, gente. Vou aproveitar, vou tirar tudo de dentro, né? Vocês viram aí que eu já passei, ó, o paninho ali na janela. Já tá bem limpinha agora, só daqui a pouco ela começa a dar uma secada pra poder dar o brilho, né? Já separei aqui, ó, minha vassoura e meu rodo e meu pano ali, já tá com cheirinho ali dentro, a água tá limpinha. O que que eu vou fazer hoje, meninas? Hoje eu vou passar vassoura, não vou passar o aspirador. Aí depois eu vou vir com pano, passando pano bem, aí vem passando, enxago, depois troca aquela água ali que vai ficando suja, né? Vou tirar essas coisas também de Mariane, mas aí vocês vão me acompanhando aí, tá, gente? Não vou ficar falando muito não, é bom a gente mostrar, né, do que falar. Vambora lá. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. Picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. Picture of you.
life's too short, so let's not waste another minute. Hey, it's alright now. Listen to such a beautiful sound. Hey, it's alright now. But I don't know if I can take another go round. Meninas, mudei aqui, mas eu não gostei. Não gostei porque tampou a prateleira lá, né? E pra me tirar, fazer um outro furo, vai ficar ruim. Vai que depois eu queira voltar pro lugar de novo. As luzinhas também lá em cima do guarda-roupa não fizeram sentido, né? Assim, o espaço ficou ótimo. Olha só a cama aqui. Eu achei até que a cama não daria assim, ó. Assim. Achei que ficaria grudada na parede, mas não ficou não, ó. Ficou legal. Só que também... praticamente fica, as tomadas ficam todas escondidas, tem uma lá atrás da cama, né, e as outras são atrás do guarda-roupa. Ó, deixa eu mostrar pra vocês, tem uma ali, tem uma atrás do guarda-roupa. Aqui pra acender a luz ia ficar ótimo, né, mas aí eu chamei Mariane pra ela ver o que que ela achava. Ela falou que também não gostou muito não, porque as prateleiras ficou escondida. A cama também daqui, gente, ó, se eu deixar a cama, essa parte do rosto pra cá, ela não gosta muito não, porque olha só, deixa eu mostrar pra vocês, fica na direção da porta ali, ó, da porta lá de fora. Aí, de repente, não sei se de noite ela pode ter a impressão que tem alguém ali olhando, né? Ai, ai, mas o espaço ficou bom. Mas eu guardo a roupa de novo pra ali, mas acho que eu vou botar ele mais pra cá, não sei. E a cama, gente... mostrar pra vocês por aqui, ó. Eu gostei, ó. Ficou legal. Botaria o tapetinho aqui. Mas ficou tudo escondido. Tomada, prateleira. Então eu vou botar a cama com a cabeceira lá. Só mudar mesmo a cama de lugar. E o guarda-roupa eu vou voltar pro lugar, né? Porque como não ficou muito acessível a mim... não que não ficou legal. Ficou bonitinho, gente. Olhando daqui ficou uma gracinha. Mas não ficou muito acessível no meu dia a dia, né? Por conta das tomadas, como é que eu vou ligar o aspirador se tiver que ligar aqui, alguma coisa, né, de eletro dela, como é que eu vou ligar, né, porque às vezes eu boto até o celular pra carregar numa tomadinha que tem ali. Então, a gente tem que procurar o que fica melhor pra gente, né. Tentei mudar, mas não deu. Então, vou só tirar a cabeceira da cama, ela ficava assim, agora eu vou botar a cabeceira pra lá, só pra ver como é que vai ficar, né. Assim, só pra mudar uma mudança aqui. Mas é assim, né, gente? Quarto, quando é assim, é porta, e tem janela, tem as coisas, assim, não é tão grande. Então, não tem como a gente ficar mudando. Vou voltar o guarda-roupa de novo, mas não vou mostrar pra vocês não, tá bom? Did you pack the flashlight, the blanket and the mat? It's a real adventure, the trail you're looking at. I'm glad you came for a while, I thought you might be bailing. Is that the same yellow shirt you used to wear? But a thousand years seem like almost no time now. This guitar right here, do you still remember how? I played for you, I was crappy, but you sang along and I thought you knew I could die to keep you near. We've got a fire in the tent. It's 5:30 a.m. Let's be the kids who left getting trouble. I don't need to go over old and useless words. What you said, what I said, that might have made it worse. We're here again at the same spot where we kissed the first time. I swear my pain's far away, long gone by now. We've got a fire in the tent. It's 5:30. Pronto, meninas, tinha passado o pano aqui no chão, ó. Eu passei o pano aqui no chão, mas acabei pisando pra poder limpar aqui a parte aqui do forro. Limpei o forro. Ó, passei um paninho só pra tirar a poeira. Paninho limpo, tá, gente? Não é o do chão, não. O pano é meio bege. Parece que é sujeira, mas não é não. É a cor do pano mesmo, tá, gente? Aí passei aqui, ó.
E tornei a passar novamente no chão. Por quê, gente? Porque eu fiquei pisando nele molhado. E o segredo do piso acetinado é você, quando você passar um pano nele, você não pisar, tem que esperar secar. Enquanto ele não secar, você não pode pisar, porque senão ele mancha, né? Então, vou esperar ele secar aqui. Quando ele secar, aí sim eu posso pisar, que aí não mancha. Esse piso é muito bom mesmo, mas você não pode pisar com ele molhado. Então, vou esperar secar. Mariane já veio aqui, não aprovou, né? Não gostou da cama assim, mas por enquanto vai ficar. Ai, lá pra outra semana eu troco, gente. Volto ela pro lugar de novo. Mas vou deixar assim mesmo. Botei o tapete pra lavar. O tapete tá lavando já. Daqui a pouco eu boto ali no sol, porque tá um solzinho, seca rapidinho. Vou colocar essas roupas aqui, essas coisas no lugar depois que secar aqui o chão. E arrumar aqui o quarto, né, gente? Botar tudo pro lugar, baixar a cortina, né? Cheguei o guarda-roupa mais pra cá. Vocês viram que eu botei mais aqui pertinho? Pra botar a mochila delas, coisa pra ficar escondidinha ali, ó. Né? E ficar só essa parte aqui, cama, guarda-roupa e lá as coisinhas pra ela brincar, né? Então daqui a pouco, quando secar aqui, eu volto com vocês arrumando o quarto aqui. There's a new day that will come again tomorrow. Wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow, and the old ways get washed out by the rain. Darling, you to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned.
Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Oh, oh. Cause we wanted different things and I have to deal with it. But it's not easy, so tell me how to let go. Cause you really seem to know how to carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted. Pronto, meninas, deixa eu mostrar pra vocês como ficou o quartinho por aqui, ó. Depois dessas mudanças, eu gostei, tá? Achei que ficou bem espaçoso. E as coisinhas dela ficou lá pra aquele cantinho lá pra ela mexer. O tapete aqui, meninas, eu acabei de botar na corda, no varalzinho, tá secando, daqui a pouco eu coloco. Ó, trouxe essa mesinha pra cá. Pronto, meninas, passei pra esse cantinho. Ó, aí a caminha dela... Aí, meninas, como eu tava falando, Mariana tava pedindo um negócio ali. Aí eu trouxe essa mesinha pra cá, coloquei a caminha dela por aqui, ó. Aí ficou nesse cantinho aqui, tá bem bonitinho, ó. Ali nas prateleiras eu dei uma decoradinha, ó. Com a caixinha de som dela, tem a Frozen, as bonequinhas de pano ali. Aí ficou mais acessível, tá vendo? A tomada aqui. Aí aqui onde tá também, ó. Aqui tem outra tomada aqui atrás, então dá pra mim mexer aqui no quarto, né, quando eu quiser, assim, de tomada. Tem tomada aqui, né, gente, porque senão fica muito complicado, muito ruim. Aí, igual eu falei pra vocês, ó, a mochila ficou ali escondidinha, o baú por aqui, ó, não me atrapalha em nada aqui na janela, ó, deixei aqui o fogãozinho. Aí a cadeirinha dela tá aqui também, ó, com a Peppa Pig dela. E é isso, meninas. Só falta, então, colocar o tapete aqui, né? Vou esperar secar pra colocar. E já vou passar um cheirinho aqui. E depois, quando eu colocar o tapete, eu finalizo. Aí, vocês viram aí, né? Que eu aproveitei pra dar uma limpeza aqui dentro, que tava sujo. Tava muito sujo aqui, ó. Mariane mexe muito nessa parte aqui. Então, derruba negócio de pintura, né? De maquiagem. Aí, aproveitei pra passar um paninho aqui. Aí, passei aqui em cima também, ó. Passei um paninho ali em cima, botei tudo no lugar aqui. Aí as gavetas eu não mexi, vocês viram aí, né? Que eu só coloquei no lugar, mas eu não mexi não, gente. Tá tudo arrumadinho, ó. Ó, esses organizadores são maravilhosos por causa disso, ó. A roupa tá sempre organizada, tá? Sempre organizadinha, ó. Eu posso até tirar pra passar um paninho embaixo, né? Por causa, às vezes, pode dar uma poeirinha. Mas de bagunça não fica bagunçado, ó. Aí essa parte também, ó. Mas eu tô precisando comprar mais alguns organizadores, tá vendo? Aqui eu deixo luvinha dela, aí aqui são calcinhas, ó. Aí, tá vendo? Ainda precisa, ó. Essas roupinhas estão aqui, porque não dá lá no organizador. As meinhas eu deixo assim mesmo, né? Mas eu preciso comprar acho que mais uns dois. Acho que mais uns dois tá ótimo pra cá. Esse lado também, deixa eu mostrar pra vocês aqui, esse lado aqui. Aqui parte de casaco, isso aqui é mais o que eu uso em casa, né? E pra ir pra escola, essas calças aqui, ó. É mais pra ir pra escola, ó, tem coisas aqui. E ali embaixo, coisas de cama que eu guardo ali, gente, dela, né? Que são os travesseiros, mas eu coloquei dois ali na cama. É essa almofadinha, né? Que fica aqui. E é isso, gente. E tá tudo arrumadinho por aqui. Mas o quartinho tá todo lindinho. Aí trouxe essa mesa pra cá, gente. Olha que gracinha. Tão bonitinha essa mesa, né? Olha, aí botei essa plantinha, botei o relógio ali. Eu tenho que trocar até a pilha. Porque parou. Aí eu tenho que trocar a pilha no relógio. Mas é mais de enfeite mesmo, porque Mariane não vê a hora ainda assim, né? Aí tá tudo bonitinho por aqui. Tudo arrumadinho, ó. Aí é tão bom, né? Quando a gente muda um pouquinho. Parece até que a gente trocou até os móveis, gente. A gente muda de lugar, parece que a gente... o quarto tá diferente, né? Pronto, meninas. Tapete já secou e eu já coloquei ele aqui, ó, no lugar, ó. Pra dar mais aquele aconchego no quarto. Agora eu vou finalizar com cheirinho, ó. Vou passar cheirinho no tapete, apesar de que ele já tá bem cheiroso. Porque eu coloquei Downy, né? Na água de enxágue. Nossa, tá tão cheiroso aqui. Mas eu vou passar mesmo assim. Vou passar ali na roupa de cama. E vou passar na cortina. Ó.
E Mariane já veio aqui, já falou que gostou do quartinho dela, que gostou dessa mesinha aqui, ó. Que bom, né, gente? Que ela gostou. Deixa eu passar aqui no tapete também. Que quartinho cheiroso que tá por aqui, gente. Vou passar também aqui na cortina, ó. Nos bonequinhos. Ai, gente, que delícia que tá aqui. Pronto, o quartinho tá finalizado e cheiroso. Quartinho finalizado e eu também vou finalizar mais um vídeo aqui no canal. Espero demais que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouquinho da minha rotina, tá, gente? Hoje foi dia de dar uma faxina nesse quarto, tentar mudar de lugar, mas eu mudei, né? Ficou legal, gostei, gente. Me diz aí no comentário o que vocês acharam aqui do quartinho. E é isso, gente. Não esquece do joinha, tá bom? Beijos no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!